nas estradas que o levaram da serra ao mar. Dentro do carro, você perguntou ao motorista e passageiros: e as novas invasões? São as dos pobres, disseram eles. Os que vêm de tudo quanto é parte para trabalhar em obras temporárias. Na Verome, Petrobras, usina nuclear. E ao final de seus contratos, decidem não voltar aos seus lugares de origem. As ofertas de trabalho os atraem. Depois ficam por aí, subindo morro e favelizando a cidade, sem saber o que fazer de suas vidas. Uma história igual à das Ilhas de Angra, que se repetem. Com esse trecho do romance Meu Querido Canibal, do escritor baiano Antônio Torres, começo aqui agora mais um Poucas e Boas. E hoje dedicaremos esse vídeo ao marco inimaginável. Qualquer pessoa de sã consciência jamais imaginaria que chegaríamos a este ponto. Hoje, no início da tarde deste sábado, há pouco mais de 2 horas, o consórcio de imprensa noticiou que chegamos aos 500 mil mortos no Brasil por Covid-19, a doença que mais matou, certamente, nos últimos tempos. E aí eu faço uma pergunta. Se vocês perguntarem a qualquer pessoa que tem um mínimo de consciência, quem é o principal culpado, todo mundo vai dizer: é o presidente da República. Jair Messias Bolsonaro, certamente, tem em cada morte a sua assinatura. Mas eu vou aqui discordar um pouco. Sim, Jair Bolsonaro tem culpa. Não estou eximindo o presidente da República dessa culpa, não. Mas há outros que lá atrás poderiam impedir que este cidadão que está hoje na presidência pudesse usar o seu poder para nada fazer. E eu vou aqui enumerar alguns, e por favor me perdoem se eu esqueci outros. Mas eu começo pelo ex-presidente da Câmara, Ricardo Maia. Ele tinha o poder de tirar um daqueles pedidos de impeachment da gaveta e colocar em votação. Ah, mas não seria aprovado porque... Sim, você fez a sua parte. Você fez a sua parte. Se cada um fizer a sua parte, um dia a gente chega lá. Agora, criar a desculpa de não colocar o impeachment em votação porque o momento não é adequado, deu aí no que deu, nos 500 mil mortos. Ricardo Maia, você também tem sua assinatura nestes 500 mil mortos. Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, também tem culpa. Ele se elegeu com a ajuda de Jair Bolsonaro e não teve coragem até aqui de tomar nenhuma medida contra o presidente da República, contra esses
esse genocídio provocado pela Covid-19 aqui no Brasil. Ah, mas ele está fazendo parte daquela comissão, ele está tomando atitude. Sim, está tentando. Mas essas atitudes não podem ir contra o presidente, que é o principal. É o principal. É o que está com a caneta na mão, que resolve todos os problemas. É o que pode minimizar a situação. Mas não se pode desagradar o presidente. Num país democrático como o nosso, não pode desagradar um presidente da República, um funcionário público que nós colocamos lá para, durante 4 anos, administrar o nosso país. A gente não pode. Então vai acontecer quando? Então a gente não pode desagradar o presidente da República, nem governador, nem prefeito, nem vereador, nem deputado, nem senador. Então a gente coloca eles lá para quê? Um terceiro culpado na minha lista, Arthur Lira. Eu não preciso aqui dizer que todo mundo conhece Arthur Lira. Ele é o cabeça hoje do Centrão. Desbancou Ricardo Maia e hoje está no lugar. Mas está fazendo a mesma coisa. Só que agora ele está num ambiente perfeito para fazer muito mais que os outros fizeram. Vejam que ele está usando todas as medidas tomadas por Arthur Maia e o pessoal do Centrão é para melhorar a vida deles. Mas eles aprovaram aquela questão junto com o Ricardo Maia, aprovaram aquele auxílio de R$600 e aquilo ajudou muita gente. Resolveu o problema? Não. Tiraram o auxílio de R$600, não tiveram coragem de mantê-los, de manter o auxílio. Fizeram agora uma merrequinha de 250 para enganar o povo, mas não tomaram atitudes definitivas para acabar com o problema. Usaram o problema em benefício próprio, para fazer o seu nome político, como estão usando agora a pandemia para aprovar uma lei que tira todos os obstáculos. A lei de improbidade aprovada agora na Câmara tira todos os obstáculos que impede um homem público de roubar neste país e não ser punido. É isto que está fazendo. Nós tivemos uma presidente da República que teve um mandato cassado por improbidade administrativa. Se ela estivesse hoje na presidência, ela não seria cassada. Curioso é que, em nome de conquistar vantagens para si e para os seus, Arthur Lira também não tira da gaveta nenhuma das denúncias contra Jair Bolsonaro e não coloca para votar o impeachment do presidente da República, porque interessa a ele. Eu tenho certeza que no dia que o impeachment for interessante para ele politicamente, ele vai colocar em votação. Então, ele é culpado porque nem mesmo durante essa pandemia ele parou de olhar para o próprio umbigo e protegeu um homem que está na presidência da República fazendo tudo errado. E isso está custando a vida do nosso povo. 500 mil já foram mortos. Claro, Centrão. Cada deputado do Centrão que recebeu tratores, emendas e que não ocupou a tribuna, ficou em silêncio, vendo os caixões passarem na frente da sua porta em direção ao cemitério e nada dizer, tem sua culpa, tem sua assinatura nesses 500 mil mortos. Os militares, e eu não estou falando de todos os militares, há militares aí que foram para a imprensa, escrevem artigos contra Bolsonaro, não aceitam o que ele está fazendo, mas os militares que estão lá no palácio, junto com Bolsonaro, todos têm culpa também, porque nenhum deles sequer teve a hombridade de parar
os que tentaram foram demitidos. Mas se houvesse uma ação coletiva, eu duvido que a situação estivesse do jeito que está. Também são culpados cada jornalista deste país, que em nome de impedir que a esquerda volte ao poder, apoiou as loucuras de Bolsonaro. Eu tenho um jornalista aqui fazendo artigos defendendo o uso de cloroquina. Eu li artigos aqui de jornalistas dizendo que tudo isso de lockdown e não sei o quê era besteira. Vários jornalistas pelo país afora que apoiou as loucuras de Bolsonaro também são culpados. Médicos, cientistas, advogados, pessoas com nível superior, que têm conhecimento de sobra sobre essa questão de contaminação por vírus, que sabem muito bem porque aprenderam na universidade, principalmente os médicos, principalmente médicos infectologistas, estes também têm sua parcela de culpa, porque os seus diplomas, os seus currículos foram usados pelos negacionistas para continuarem difundindo pelo país remédios ineficazes e ideias absolutamente contrárias àquilo que a ciência prega. Minha gente, nós somos capazes, e eu estou falando aqui, não é? O brasileiro consciente, graças a Deus temos muito, e graças a eles, nós estamos atingindo hoje 1 milhão de mortos. E eu poderia aqui citar a doutora Natália Pasternak, o Miguel Nicoleles, todo o pessoal do Instituto Butantan, da USP, médicos por esse interior desse Brasil afora, que escreveram artigos em jornais, funcionários da saúde, aquele auxiliar de enfermagem que aprendeu como deve ser conduzido todo o processo para se livrar da doença, que deu conselhos, aquele agente de saúde lá na ponta. Esse povo, sim, usou a ciência, usou, sabe, o conhecimento a favor, lutando. Muitos, evidentemente, era a sua obrigação e o seu emprego. Outros largaram tudo para se dedicar à questão da Covid-19. Esses são os nossos heróis. Estes salvaram a gente de não ter aqui hoje 1 milhão, 1 milhão e meio de mortos. E graças a Deus tem uma parte consciente ainda do país. E aí vem a questão: Bolsonaro é culpado? Também é culpado, mas não é o único culpado. Porque Bolsonaro poderia ser lá atrás impedido de fazer o que ele fez. Até a esquerda tem sua parcela de culpa. Hoje estão lá na CPI do Senado, mas o maior líder da esquerda no Brasil, Lula, chegou a dizer que Bolsonaro tinha que sofrer até o final do mandato. Tinha que passar pelo processo de decomposição política até o final do mandato. Isto para que Lula, claro, fosse erguido à condição de herói nacional depois de ser considerado líder daquela quadrilha que assaltou o país. Seria uma reviravolta extraordinária, e isso pode ainda acontecer. Agora é que a esquerda acordou, porque o custo de vida no país, das vidas que nós perdemos, não vale a concretização nem a configuração de nenhum herói falso. A esquerda também tem sua culpa. Bolsonaro? Claro! Bolsonaro e seus filhos são culpados. Aí vem aquele leitor comum, aquele que não tem nada a ver com a história, apenas é uma vítima,
E diz, Alan Svalt, os eleitores de Bolsonaro também são culpados. Não! Nem os eleitores de Bolsonaro são culpados das desgraças de Bolsonaro, nem os eleitores do PT e da esquerda são culpados pela roubalheira de Lula, pelas roubalheiras do governo do PT. Não! Quando se vai para a urna votar, a gente vai com fé. A gente ouve o discurso e acredita. Ninguém pode ser condenado por acreditar em alguém. Mas aqueles eleitores, e hoje está bem reduzido esse percentual, aqueles eleitores que não só ainda continuam apoiando Bolsonaro, como difundindo nas redes sociais suas ideias, estes também assinaram os 500 mil mortos. Deram o seu, botaram a sua digital nesses 500 mil mortos. Mas Bolsonaro também é culpado. E vou aqui complementar dizendo, o menor culpado, aquele que não tem culpa nenhuma, são estes homens e mulheres que sustentam esse país nas costas e ainda estão torcendo todos os dias para que chegue alguém, para que chegue um grupo, um partido, pessoas decentes que tomem conta do país e façam a coisa certa. Vai demorar pra caramba. Vai demorar muito, porque isso não se constrói com milagres. Isso não pode ser um milagre. Essa construção será possível quando nós tivermos um país educado e com a maioria esmagadora da população valorizando ciência e educação, valorizando república e solidarismo. Enquanto nós não valorizarmos essas coisas, enquanto o meu for mais importante do que o coletivo, enquanto o ego se sobrepor às questões de ordem social, não chegaremos a esse ponto. E essa guerra vai se transformar. O que vocês estão vendo aí tende a piorar. Já há projeções que em setembro ou outubro nós ultrapassaremos os Estados Unidos, que tem hoje 601 mil mortos, mas que tem uma média diária apenas de 200 e poucos mortos hoje. E nós estamos na média de 2 mil. Isso significa que lá para setembro ou outubro estaremos ultrapassando os Estados Unidos, porque lá com certeza eles vão zerar os mortos. Vão zerar. E nós, com esse ritmo de vacina que temos e com este negacionismo, a gente pode bater, sim, os mais de 600 mil mortos, coisa que era inimaginável num país que tem o SUS, que é o maior e mais organizado sistema de saúde do planeta Terra e que tem capacidade de vacinar acima das condições de qualquer país do mundo. Mas, ao termos na presidência da República um homem negacionista que criou teses e empurrou o goela dentro destas pessoas que eu disse a vocês, eles engoliram, porque o cara é presidente da República, como se isso fosse é importante para o país. Mas quando o cara cumpre as suas obrigações, ele não é todo poderoso. Ele está apenas lá, eleito temporariamente. Um dia vai acabar tudo isso e nós ficaremos. E ficaremos com o lucro ou com o prejuízo da passagem de um homem desse pela presidência da República. E ninguém, agora que estão fazendo alguma coisa, mesmo assim se arrastando, como essa CPI, por exemplo, que já tem todos os elementos para indiciar ministros, sabe, cientistas, pessoas que negaram a ciência, mas ainda vai se arrastar por algum tempo. É isso. Neste dia lamentável,
a gente encerra por aqui com uma consternação e desejando a estas famílias que perderam seus entes queridos fé que um dia a gente sai deste buraco. Um dia esse país ainda será grande. Um dia nos tornaremos uma grande nação. Esta fé eu ainda não perdi, mas nestes homens que estão aí no poder e nestes que não fizeram nada, minha fé se acabou. Muito obrigado. Se gostou do vídeo, espalhe por aí e se inscreva. Seja mais um a contribuir para a melhoria e o sucesso desse canal. Um abraço e até uma outra oportunidade.